Cara, tu, tu procurando petróleo, Tu como é que é esse lance aí de. Tu olha pro fundo do mar também? Olha pro fundo da terra, né? Da terra mesmo, né? O mar a gente já passa aí, ele vai. Não, mas pro fundo do mar eu não olho, não. Mas a gente olha para dentro da terra mesmo e tem coisa, muita coisa. Co como é que funciona né? esse lance aí? Tem que ter umas. Tem que ter umas broconas? Como é tem, que é? Tem, tem as brocas. até os navios de perfuração, tem os navios de exploração, as plataformas, né? Qual o limite que a gente consegue perfurar? Cara, hoje aí a gente tá furando no, no pré-sal brasileiro, né? Acho que todo mundo já ouviu falar no pré-sal, né? Com é a reserva gigantesca de petróleo que tem aí. É, tem poço ali no pré-sal que tá chegando na casa dos 7 km de profundidade, entendeu? Cara, tu, tu procurando petróleo, tu... Co como é que é esse lance aí de. Tu olha pro fundo do mar também? Olha pro fundo da terra, né? Pro da terra mesmo, né? O mar a gente já passa ele vai. Não, mas pro fundo do mar eu não olho, não. Mas a gente olha para dentro da terra mesmo. E tem coisa, muita coisa. Co como é que funciona então, esse lance aí? Coisa. Tem que ter umas, umas broconas? Como é tem, que é? Tem, tem, as brocas. Tem os navios de perfuração, tem os navios de exploração, as plataformas, né? Qual o limite que a gente consegue como perfurar? Cara, hoje aí a gente tá furando no, no pré-sal brasileiro, né? Acho que todo mundo já ouviu falar no pré-sal, né? Com é uma reserva gigantesca de petróleo que tem aí. É, tem poço ali no pré-sal que tá chegando na casa dos 7 quilômetros de profundidade, entendeu? Então... Sete quilômetros é fundo é, pra caralho. É fundo, mas, cara, é... No... A crostinha é, não ali... Nem não nem nem a... É, dá uma, é uma raladinha, né? É uma agulhinha, é acupuntura é um, na terra. Teria que é uns 30 quilômetros, assim, pra poder passar ali bem da, da, da crosta e tal. Então nós estamos bem no, no comecinho ali, mas já é, já é um tanto bom, 7km. Você Já fura 7km, tira a rocha de Ainda sete quilômetros Ainda tem bastante petróleo aqui no Brasil? Tem muito, cara. É. Muito, muito. Os caras falaram: Ah, em 50 anos vai acabar o petróleo. Balala, cara, eu bucha. ouço esse negócio de 50 anos desde o dia que eu entrei na faculdade. <laughs> Já se passaram uns 25 e que. Estamos parados. E só 50. acham. Não, e só acham mais, entendeu? É que o pessoal faz a projeção, o lance da projeção é feito assim. Se a partir de hoje não descobrir mais nada, o que tem hoje, do jeito que a população tá, dura tanto. Mas aí o ano que vem vem e descobre uma grande província que a gente chama petrolífera. Tipo. Pessoal, quando eu falava esse negócio de 50 anos, nem sabia que o pré-sal existia, né, cara? Pode crer. E o pré-sal é, pré é gigantesco. Qual que é o que nível é o, do pré-sal, É O dobro mano. do. A reserva ali é mais ou menos o dobro da bacia de Campos, né, cara? É no, é, tá? Coloca o motor A bacia de Campos é uns 13 bi, bilhões de barris. Entendi. O pré-sal dou... é uns 26, 25. Caralho! É muito petróleo. E a gente tempo. ainda... A gente vai... No... Você deve estar ligado nisso, já que você trabalha no ramo. A gente está explorando isso do jeito certo ou a gente está só fazendo o mesmo? Melhor... Cara, então, é muito complicado explorar, né? Tem uma questão tecnológica. Do mesmo jeito de ir para o espaço, né? Perfurar esse petróleo nessa profundidade é um negócio muito complicado. Qual é a profundidade do pré-sal? Isso aí, 6, 7 quilômetros, sete, sete. quilômetros ah, entendeu? O problema não é esse. O problema é que tem um... Por que, que chama pré-sal, né? Porque geologicamente ele vem antes do sal. Então em cima dele você tem uma montanha de sal de 2 quilômetros. Caralho! De 2 quilômetros? Dois quilômetros de sal. E então você... o sal também não vai acabar tão cedo. E você <laughs> colocar uma broca ali no sal, furar... furar uma rocha dura é uma coisa. Furar um sal, que é um negócio meio plástico, é um negócio complicado, entendeu? Então assim, óbvio que hoje a tecnologia já avançou bastante, mas furar um posto no pré-sal ainda é algo bem caro. Entendeu? Já furaram alguma coisa? não? não já produz, produz. Já, já. produz, entendi, entendi. Eu sou bem leigo produzo nesse. Produz bastante sentido. do pré-sal. Bastante mesmo. E a gente, a gente recolhe esse petróleo e, e manda para fora? Como é que é? Não, o do pré-sal é bom, cara. É um petróleo bom. É. Entendeu? O petróleo da bacia de campos é ruim, porque ele é muito pesado que a gente fala. É tipo um asfalto. Sabe o asfalto? Já viu quando uh -huh. o cara tá fazendo o um asfalto, que é aquela bola, um né? aquele piche ali? Uh -huh. Aquilo ali é o petróleo da bacia de campos. O petróleo do pré-sal não, ele é mais, parece, não, não é igualzinho, né? mas lembra mais uma gasolina. Então é, é um petróleo leve. Entendi. Isso. Entendi. Esse mas porque, pesado, por que ele é assim? Aí são as questões geológicas, é. de formação dele mesmo, cara. Entendi. Então, a, o local onde ele foi formado, a idade geológica com que ele foi formado, a condição de pressão e temperatura, fez ele ser desse jeito. O uso da bacia de Campos é um petróleo, é um petróleo mais denso, mais viscoso. O Brasil não tem é, refinaria para refinar esse óleo pesado. Então a gente faz um tipo um escambo, uma troca, né? A gente vende o petróleo pesado para poder comprar o petróleo leve que é refinado. Então existem algumas refinarias no mundo aí que são especialistas. Por que que a gente só não monta uma fucking refinaria agora, ah, tipo amanhã. É muito amanhã? caro, né, cara. É pô, muito... mas o Brasil tem dinheiro, é pô. Caro. Quanto que é muito caro? Ah, é bilhões. De... Bilhões de é. Entendi. E aí só que aí nós vamos entrar num outro ah, Vamos Bora, de, bora. De montar uma refinaria no Brasil, que vai ver o problema que vai dar. É um, é um problema burocrático. Dá um problema burocrático, dá um problema de roubalheira gigante ah, entendi. também. Entendi. Porque a galera vai crescer o olho em cima disso. Porque entendeu? é muito caro, o projeto é muito caro, aí é, 1% disso é uma grana, né? Exatamente, não era 1, um, né? Era 4 ou 5%. É, mas é isso mesmo, é, é muito complicado, e essas refinarias aí. Num, um lance de passadina, acho que todo mundo já vai falar na ah, refinaria. Sim, de Por que, que nós vamos comprar passadina? Passadina é uma refinaria especializada em refinar petróleo pesado. Por isso que a gente foi comprar lá. Porque a gente queria mandar para lá. Só que aí, quando foi comprar Passadina, entrou todo aquele rolo, todo mundo já sabe, né? E tudo. Então, pagamos o triplo, que sei lá quantas vezes que era pra pagar e tal. Então. Mas tem, ela é nossa agora, Passadina? Cara, pra falar a verdade, eu nem sei em que pé que virou Passadina. Eu não sei se bloquearam isso, em que pé que virou. Mas eu acho <laughs> não, que ela não tá funcionando, não. Passadina não tá funcionando, não. Legal. Então, assim, você montar uma, uma refinaria no Brasil para refinar esse petróleo pesado aí é muita grana, cara. muita grana que vai. Você vai ter que contratar uma empresa e aí que empresa que você vai contratar e aí vai começar tudo aquilo que a gente já tá. E é. a, in a iniciativa privada não poderia montar uma indústria? É uma uma usina Pode? dessa? Ah, não, no Brasil pela lei, né? Refinaria não, né? O refino do, do petróleo no Brasil é, é... só o Estado. É. Que, que legal, que massa. O Refino. Pô, é... O Brasil está sempre ajudando. O né? Brasil, ele quebrou o monopólio da exploração. Ele que quebrou o monopólio da Então, de exploração tudo. pode, né? Entendi. Então vem. Vem Shell, Shell vem é, Exxon, Sal Exxon, de Aranco, ExxonMobil, Exxon Exxon ah. todas vêm aí, exploram e tá de boa. Agora, o Refino, dessa parte do Refino, não quebraram o monopólio ainda. então... Por quê? O que, que tu acha disso? Cara, eu acho que teria que quebrar, né? Tá. Teria que quebrar esse monopólio, né? Teria quebrar o monopólio geral de tudo isso, né? Porque aí você poderia ter várias outras iniciativas, né? Sim. Ou mesmo se até, mais ou menos como é nos Estados Unidos, né? Tem a produção independente, né? Você vai lá, você explora o seu petróleo, cara, e você toma conta do seu. Então você produz lá alguns barrizinhos, sei lá, 100 barris, barris de petróleo por dia, entendeu? Então, 100 barris de petróleo por dia, dá uma graninha ali para você. E tal, não sei o quê, isso. E você produzindo, você cria uma cadeia de, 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 de microprodutores né? e de coisa ao seu redor, entendeu? Porque aí para você produzir vai ter, ter que vir o cara que vai furar, vai ter que vir o cara que vai fazer não sei o quê. Então, esse negócio é, é interessante. Aqui no Brasil, assim, tá ah, tá até, tem, tem a quebra do monopólio, tá, mas não é qualquer um que pode. Tem, tem as empresas. Hoje tem empresas particulares, mas mesmo assim é um negócio que é muito dominado por grandes empresas, entendeu? E no lance do refino, da distribuição, também acho que teria que dar mais uma, uma liberada. Tá, tá muito na mão ainda do, né? do Estado mão da mão do Estado, né? Ah, então é complicado. Entendi. Viu? Encontrar esses, esses. Como é que tu falou mesmo? Reservatório? É, esse de tu. Petróleo? Tu, é tu não falou reservatório, tu falou outra parada que eu esqueci. É, que... De petróleo. Isso é um trabalho de anos? Como é que anos, funciona isso aí? Anos e anos. É? Ah, pra mano. achar um, <coughs> pra, na verdade, quando você acha, por exemplo, pré-sal, né? O que, que o pessoal fez? Eles descobriram uma província, que a gente chama, né? Uma província petrolífera. É a província, era isso que eu tava procurando. Ela vai desde aqui do, do, de Santa Catarina, mais ou menos, até o Espírito Santo. Caralho! Então tem uma, uhum. uma região ali embaixo inteirinha. Cheia de tem petróleo. Cheia de petróleo. você é muito, isso petróleo. É muito, isso é muito é petróleo. É muito. é muito petróleo. É petróleo para ir pra sempre. É <laughs> petróleo, é muito <laughs> petróleo. Agora, como que você acha isso? Isso é um trabalho de anos, cara. Então a gente vai lá, faz levantamentos, que a gente chama, tem um equipamento que tira tipo um raio X da terra. E estudando ali as propriedades da rocha e tudo mais, a gente dá a localização dos poços e aí o pessoal fura. Erra muito, né? Erra muito. Quando erra, quem é demitido? Cara, não, não é, cara, porque a indústria petróleo tem um negócio muito legal que o pessoal fala, na, na, na parte de exploração, não na de produção. Produção você já conhece, você não erra tanto. Mas quando você está descobrindo. Se você chegar para qualquer pessoa e falar, cara, eu acerto 30%, cara, vem para cá. Você é um dos melhores caras que tem no mundo. Entendi, entendi. Entendeu? A taxa de acerto exploratório, ela gira na casa dos 30%. Então isso aí já é contabilizado, que vai ter. Tem um fator de risco já ali. o empreendimento. Risco, já é levado em consideração. Entendeu? Uma perfuração dessa daí, tu, tu chutaria que custa quanto? Uma perfuração dessa? É Ficou muito caro, cara. É. é, muito caro. na é. casa aí dos. Ó, você pega um navio desses de perfuração, o navio ele é alugado então por dia você vai pagando aquele navio para ele perfurar tantos metros de petróleo até chegar no, no, no poço e né? quanto que é o aluguel de um barco cara, desse cara um, um barco desse aí vai 100 150 mil dólares por, por dia, dia nossa, entendeu para é você muito poder caro. perfurar é muito caro e vou... é muito caro você achar mas se você achar uma grande quantidade aí você pega o valor do barril do petróleo hoje né multiplica pelos X milhões de barris que tem ali. E você está milionário. Ou pelo tanto que você vai produzir, e aí uma coisa sempre compensa Aham. a outra, né? Então vamos dizer assim, um poço ali no, no pré-sal hoje, para o cara. Um, um poço para ele ficar ativo, o pessoal fala que ele custa na média de uns. Para fazer um poço, né? Já custou na 50 milhões de dólares, uma coisa assim. Hoje já tá bem mais barato. Entendeu? Maravilha. Já cai na casa dos 10, coisa assim. Bem mais barato mesmo, né? Jantinho, Porque a tecnologia... <laughs> Baratinho. Porque a tecnologia vai, vai, vai evoluindo, né, cara? Então, no começo, os caras não sabiam. Pô, nós vamos furar o sal, perde ferramenta, perde poço, tal, fura de novo. Aí, hoje, já tem um domínio de, maior dessa, dessa tecnologia toda, entendeu? Então, muito legal, muito legal. O que, que você acha então, dessa parada da, do. do é, é, o petróleo está matando o mundo, energias renováveis, <laughs> essa parada toda? Pois é, porque a gente não. O que, que você acha, por exemplo, do, do contraste entre. É, energia aí do usando petróleo e tal, e sei lá. A energia do hélio 3, hélio 3 que é? Do hélio 3, é uma energia limpa, é né? É limpa? É limpa, é mais limpa, é. Entendi. É, a energia do petróleo, o problema do petróleo é esse, né, cara? Porque pra você queimar ele, você gera muito lixo, né? Muito lixo que faz muito mal para a atmosfera, né? Isso aí é certeza que nós estamos mudando a atmosfera da terra, né? Cara, a atmosfera da terra mudou, né? E nós, seres humanos, não estamos preparados para a atmosfera que nós estamos criando. Esse que é o grande problema, Entendi. entendeu? Desse lance todo de mudança climática e tal, né? Agora, o grande, por outro lado, tem a eficiência, né? A eficiência de você queimar um combustível fóssil perto da eficiência de uma energia eólica ou elétrica ou uma energia mais limpa a eficiência é muito diferente né é muito diferente embora outra energia vamos pôr eólica né é uma energia de graça né cara ela é. tá aí você monta ali a sua a sua torre né a sua pá lá né que fica girando o seu o seu negócio de captação de vento e deixa ali né cara então você não não tem cu, cu, qual é o custo né é montar aquela é torre montar, é. é isso mas nem se compara então tem esses prós e esses contras eu acho que a indústria do petróleo não vai acabar por conta disso não vai, entendeu? Uhum. Não, não tem a menor chance, mesmo porque tem muita coisa que o petróleo... Subloca. Tudo isso aqui, né, cara? Então, fio, uhum. tudo isso aqui que a gente tá aqui do nosso lado, garrafinha, isso aqui é petróleo, é cara. plástico, é né? plástico. Uma borracha. Tudo isso aí vem do petróleo. Então, você... É muito difícil você trocar. Você... Além de ser um, co... um combustível, gerar energia, ele ainda é uma matéria-prima muito foda. É, é uma matéria-prima muito foda. Agora, aí... ah, pode trocar ali o carro, pode ser carro elétrico. Tudo bem, cara. Pode ser o carro elétrico... Vai ter um impacto? Vai ter um impacto. Avião elétrico, por exemplo, cara. Avião elétrico é um negócio que o pessoal já fala que. É improvável. As... Então, é muito, é pouco, bem pouco provável. Tem aí uns estudos até da própria NASA. A NASA estuda lá avião elétrico, cara. Mas e daí, cara? Não... O pessoal mesmo já fala a própria autonomia e tudo, entendeu? Então, assim, a ind... eu falo isso aí, muita gente fala também, a indústria do petróleo não vai acabar. Por conta disso, renovar a energia é importante para a gente salvar a atmosfera. E a indústria, cara, ela vai se, se acomodando aí. E tem as outras coisas também, entendeu? Então a, a indústria não acaba. Existe uma pressão? Óbvio que existe. Mas boa parte dessas empresas hoje, elas já nem se consideram mais petroleiras, igual eram ditas antigamente. Ah, é? Elas são empresas de energia. A própria Petrobras faz é uma empresa sentido, de energia. A própria é, Exxon é uma empresa de energia, Emerson, que é gigante dos Estados Unidos, então, é energia. Então, na hora que energia. for mudar para o elétrico, eles vão mudar junto e, estão... vão, e vão. Isso, e é isso. Já estão é investindo? Já estão, já estão. A Exxon é uma das mais, é uma das maiores investidoras aí em energia eólica e energia limpa e tudo mais. Então os caras vão a matriz energética, eles vão acompanhando essa mudança, entendeu? Então não tem esse negócio, não vai acabar e faliu todo mundo. Sabe?